Não tá grudando pneu. Aqui tá seco pra brincar aqui. Não, já subiu de. Era pasto sim, ó.
brabo, hein? Vamos ir lá, ó. Eu vou voltar pra ver se o mal vai durar passar, mas tem jeito, tem que ser ele mesmo. Não, pelo mapa, pelo. Não tem pelo. Você não subiu lá na paralisação, não? Eu vim embalado, cara. Primeiro eu não subi, não. Segunda vez eu consegui subir. Escorregando muito aí também. Não é João o nome dele, não? Não é João o nome dele, não? O que que tá com João escrito na... Chama ele de João toda hora. Tá com João na moto dele. Aí só se embalar muito, Paulinho. Agarrei aí, caí, voltei lá embaixo, embalado e subi. Thank you.
pneuzinho um pouquinho melhor. Ah!